Being here, I understand, a place of kings and queens, but now I feel like a princess. I'm really amazed about this region and the expression of Albarinjo and the different terroirs. Yeah, I think I got in love with Albarinjo. I always loved Albarinjo, but I don't know, I'm amazed about this region. We had such an amazing evening. We had great food, great wines, and fantastic company. Un voyage au Portugal, c'est des très bons vins, un accueil extraordinaire et des paysages extraordinaires. Donc on est tous très heureux. Bem-vindos a Trás-os-Montes, uma região maravilhosa onde se produz do melhor que existe em Portugal. Vinhos, azeite, carnes e onde sabemos receber muito bem. Venham visitar-nos e degustar aquilo que melhor se produz nesta região. Thank you.
importância este evento em que conseguimos juntar estas duas sinergias, quer da cozinha, quer dos vinhos. E quem é cliente deste meio percebe que de facto tudo melhora quando é bem harmonizado, quer o vinho, quer a comida. Este evento aqui, o Live Taste, é um evento onde nós conseguimos associar o vinho e a gastronomia. O vinho faz parte de nós, da nossa cultura, da nossa gastronomia. Para os portugueses só faz sentido beber vinho à refeição. E, portanto, isto é conjugar tudo, posicionando a marca num patamar um pouco mais alto. Eu sou francês, faz 4 anos que estou aqui, no Portugal. E para mim, uma maneira de encontrar os outros chefs, os outros pessoas da profissão e de partilhar coisas com eles. É com muito gosto que vejo todos estes produtos com excelência e alta qualidade a serem promovidos e ainda por cima num fim de tarde tão agradável no Palácio de Freixo. É a celebração da boa comida com o bom vinho e, portanto, faz todo o sentido a nossa empresa estar presente no sentido de promovermos o nosso produto junto dos clientes e junto dos consumidores. É um posicionamento de luxo, um posicionamento, não é, orientado para um cliente de luxo, um negócio de alto segmento. Pessoas fantásticas, sítio maravilhoso, eu acho que é mesmo um sítio que todos gostamos de estar e estamos todos unidos.